Never been concerned about the he say, she say. Look inside my bank account, you see it's my B-day. Every day, all day, but I do not eat cake. And I do not see hate. Stink meaner, my demeanor with the Nina. Senoritas wanna meet me at the Catalina. Mixer, mix it up with my elixir. Overlooking the ocean, I'm hoping I see Flipper. Young Felipe, moving like a GTA. But not CJ, more like Tommy. Gobby, bags, space it, you could call me Drax. Swing every track, and you know it's about to stop, Vamos nessa para um grande jogo aqui, direto do Parque de France. Hoje, Paris com um clima agradável. Tem narração do Gustavo Villani. Opa, sou eu e o Caio Ribeiro nos comentários. Paris Saint-Germain contra Liverpool. Eu acho que a gente pode esperar uma boa partida hoje, Villani. Um jogo movimentado, aberto, cheio de gols. Mbappé recebe. Pega o goleiro, tá viva. Alexander Arnold. Passe errado, direto na marcação. Danilo Pereira. Boa antecipação do Thiago Alcântara. Boa bola para correr. Mbappé, olha o gol. Salva o goleiro cara a cara. Que defesaça! A bola veio a queima-roupa e ele conseguiu fazer a defesa. O Liverpool trabalha de pé em pé, a marcação não deixa. É para passar à frente! Golaço de cavadinha! Joga a luva, goleirão! Isso aí foi um golaço. O goleiro ainda tentou sair por uma bafa. Tomou a touca. Tá com frio, pega esse lençol, goleirão. Que cavadinha foi essa, Guilherme?